nome é Renata Rodrigues, eu sou maquiadora. Hoje eu vou mostrar para vocês um produto Catarine Hill, o Terracota. E hoje vamos utilizá-lo para criar um bronzeado de praia incrível para esse verão. Vamos lá? Um produto muito versátil. Podemos utilizá-lo como blush, sombra para olhos, como batom e até mesmo como delineador. Para preparar, é muito simples. Precisamos apenas de um pouco de água e o terracota. Misturamos até ficar pastoso. A aplicação do terracota é muito simples. Pode ser aplicada com as mãos ou com uma esponjinha. E para você que gosta de uma marquinha de biquíni, está aqui o resultado do terracota. Venha conhecer os produtos Catarine Hill em lojaslivia.com.br.